aí que eu vou orar pela sua vida. Olha só, eu adotei mais um cachorrinho esses dias e agora eu tô treinando ele. Se liga. Senta. Fala. Secretário. Acabou de comer todo o bolo que estava em cima da mesa. Você comeu todo o bolo. Olha o tamanho da sua barriga, Nick. Por que você comeu o bolo todo? Olha o barrigão dele. Aqui, eu e meu Rottweiler aqui. O tal desse Lázaro aparecer aqui, nós pega ele, né, Chub? Que barulho foi isso, Chub? Fazendo trabalho aqui na casa da mulher, gente. O cachorro tá aqui do meu lado, gente, tá querendo me morder. Ela falou que ele não morde. Sai da lá! Sai! Oi. Vai me ajudar? Cachorro feio da desgraça, velho. Vai pra lá, cachorro cururu. Vai pra lá, peste.